Seja bem-vindo, Vocados! Eu estou trazendo mais um o de Frame, como prometido. É, eu decidi gravar aí uma série né, de vídeos para iniciantes, até você de noob, a chegar a um pro, entendeu no jogo? E isso de um jeito simples, fácil e rápido. Então, como nós começamos uma nova conta aí, é, vamos escolher o nosso primeiro Warframe, né? É, tem o Excalibur, Mag, né, Mag e o Volt. Quando você vai começar, para você ter mais rendimento nas suas partidas, no seu jogo, a melhor opção, eu, eu prefiro Excalibur, né? Para você passar do, dos planetas e tal, Excalibur é uma ótima opção, então vamos de Excalibur. Isso é uma das primeiras dicas, vamos confirmar. Vai ter aí algumas cenas, eu vou cortar, tá ok? E vou fazer esses vídeos bem resumido, as coisas mais importantes que eu vou mostrar para vocês e dar dicas, tá ok? Então assistam sempre os vídeos dessa série do começo ao fim. Não esqueça começo ao fim, pra não perder nenhuma dica, não perder nenhum segredo do jogo, velho. Vai ser muito foda. Eu acho que ninguém no Brasil nunca fez isso. Eu acho que nem os Grim fizeram o passo a passo desse jogo. Então, exclusividade total, só pra vocês, cara. Nossa, começamos aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui na sensibilidade. Né? Sensibilidade aqui, eu gosto de jogar em, em 15. Se né? vocês apertam ESC e mexem aí na sensibilidade, se por acaso vocês acharem ruim, entendeu? Eu gosto de colocar em 15 aqui. Deixa eu ver aqui. Ok. Na jogabilidade, tem o ping, coloque sem limite, que assim você vai poder entrar em qualquer partida. América do Sul, chato eu deixo normal, interface... É, monitor. Eu gosto de deixar campo de visão em 78 Eu tiro ativ é, ativar a agitação da tela, tá ok? E o resto sempre eu deixo tudo ativado. Opa, desfoque em movimento. Vamos tirar e ok. Deixa eu ver aqui o nick da conta. Ainda não tá aparecendo. Vai aparecer depois. quanto isso vamos fazer aqui a gameplay, cara. Escolhi a MK1 boa, boa, né? Boa MK1. É muito boa essa arma principalmente para quem está no início, meu irmão. Vamos escolher aqui a Lato, cara. Essa pistola também é muito OP, principalmente para quem está no início, pode pegar a lata, é uma das melhores pistolas para um início. Nossa, aqui Que mira ruim eu tô, hein? Para escolher a arma primária, eu prefiro escolher a Braton, tá OK? MK1 Braton. Essa arma também muito OP para um início. Então, aconselho vocês a escolherem a Bratton, cara. Bem, galera. Terminamos de proteger a nave. Vamos esperar o próximo objetivo, tá ok? Tendo a nave está pronta. Ok. Terminamos aí o início do game, né? O tutorial. Então, aí você já está ciente de como o jogo funciona. Escolhemos as melhores armas, na minha opinião, para começar. Então, vamos para as próximas dicas, cara. Bem... Estamos agora na nossa nave, né? A nave pessoal. Começamos aí do lado esquerdo, logo em cima. Você pode ver que tem 3 mil de crédito e 50 de PL, né? É só 50 PL. Isso aí já é do jogo. Vamos ver o que ganhamos aí no nosso primeiro dia. Duas amostras mutagênicas. Isso aí vai servir muito. Então, aconselho vocês a dar uma, sempre uma olhadinha aí nas mensagens também. E vamos conhecer a nave, cara. Vamos chegar aqui para esse objetivo. Isso aqui é o sinal, o sinal agora está funcionando, tá ok? Você vem aqui e aqui você pode mudar a arma, equipar outra, Se por acaso você quiser comprar, eu não aconselho comprar logo de início, mas tem aí algumas que é bloqueada por mais tria, tá ok? Só que não é tão importante vocês aprenderem agora. Então vamos para o próximo objetivo. Vou mostrar aqui o meu nick para vocês. É, tracinho um homem y t se quiser adicionar. E tal, sejam bem-vindos à lista de amigos, tá ok, cara? Então vamos para a nossa primeira missão. Tá mostrando aqui, restabelecer comunicação da nave, tá ok? Eu acho que é essa missão. É recompensa de bola, Isso mesmo. Vamos para lá fazer a missão. Lembrando que os vídeos sempre vai ser cortados. Eu vou mostrar sempre as partes importantes para vocês verem como funciona o jogo e como fazer do método muito mais fácil. Sim, galera, entramos na missão, só para lembrar, se você não sabe onde estão tá os objetivos, os objetivos sempre são marcados com amarelo, tá ok? Você olha aí até o, o, o mapa, você pode olhar o mapa, que tem um objetivo de amarelo, vamos lá. Bem, galera, naquela missão que eu selecionei, nós já fizemos, né, era lá meio que uma espionagem, terminamos de fazer... Já extraímos, ganhamos uns mods corrompidos. Lembrando que esses mods corrompidos só é no início do jogo, depois você não ganha mais esses mods, tá ok? Pegamos segmento comunicação, então vamos para o próximo objetivo. Bem, o marketing agora, o mercado, né, foi habilitado. Então nós podemos comprar algumas coisas, mas eu ainda não aconselho você olhar o marketing, tá ok? Bem, galera, já habilitamos o mercado e agora vamos para a próxima missão. Não, não esqueçam, sempre o objetivo está amarelo, então você sempre olha o objetivo, tá ok? Aqui em cima, nas, na direita, sempre tem alguns blocos, aqui de início só tem esse e aqui está a missão. Você seleciona e vai direto para a missão, tá ok? Bem, chegamos na nossa próxima missão. Vamos direto para o ponto amarelo, não esqueçam, sempre o ponto amarelo dá uma olhadinha rápida. Chegamos aqui no nosso objetivo. Muitas pessoas têm dificuldade de fazer esse objetivo aqui. Lembrando, saiam correndo, não, não precisa ficar lutando com esses, esses inimigos. Você corre direto pro objetivo, tá OK? Só mata se precisar. Vocês descem por aqui. Vem aqui por baixo. Já vai chegar num objetivo facinho, cara. Vamos lá, hackear aqui. Hackeamos o primeiro, já pegamos aqui o o nosso refém, meu irmão desce pelo mesmo canto aqui ó e vai direto para a extração tá ok não, como eu disse correr pro objetivo é a melhor coisa que você pode fazer adiantar logo o seu processo tá ok nossa próxima missão agora não quero saber de conso nossa próxima missão tá no ponto amarelo como eu disse vamos habilitar aí a parte de mods tá ok habilitamos aí a parte de mods né Aqui você pode melhorar seus mods com Endo. Eu vou explicar isso mais um pouquinho pra frente. Eu acho que no segundo vídeo ou terceiro eu já explico sobre isso, tá ok? Vamos aqui no arsenal. Vamos equipar qualquer mod aqui no off-frame e, é, e intensify. Não pode, só pode o Vitality. <laughs> Bem, galera, agora vamos para a próxima missão que vai pegar o segmento da foja Isso é muito importante para você forjar seus off-frames e armas, tá ok? Lembrando, sempre na direita aqui tem um objetivo marcado e vamos para lá. Só para lembrar, o objetivo sempre de amarelo marcado no mapa. Só correr para lá, esquece os inimigos e corre pro objetivo. Nossa cara, a Bratton no início do jogo é muito delícia de jogar, cara. Tem inimigo por ali, tem que detonar 35 inimigos. Como os carinha que estão começando aí não entendem muito sobre o jogo, geralmente eles ficam um pouco para trás, tá ok? Mas sempre é bom ajudar os galera que está começando aí, né? Chegamos no objetivo, vamos esperar aí nossos parceiros, né? É assim mesmo, a galera começa a jogar o game agora, fica querendo conhecer os mapas e ficar matando os inimigos, isso é normal, mas eu aconselho você a correr direto pro objetivo sempre. É, eficiência, rapidez é a melhor opção que você tem nesse jogo, para evoluir rápido. Bem, galera, terminamos a missão, já estamos com o segmento da forja, então vamos para o próximo objetivo, que é usar o segmento da forja, tá ok? Vou sair aqui da PT, aperta S que sai do esquadrão. E faça suas coisas. Vamos pegar aí, né? Fazer é preparar a nossa forja. Já habilitamos a forja, agora vamos para o nosso próximo objetivo. Lembrando, o objetivo sempre à direita em cima. Você chega lá e seleciona. Entramos na missão. Lembrando, objetivo sempre de amarelo. cor direto o objetivo. Só mate se for necessário. Tá ok. Pegamos nosso segundo objetivo. Vamos para o terceiro. Chegamos no nosso terceiro objetivo. E GG, vamos para a extração. O ruim de você jogar em público é tem vez que você termina a missão rápido e tem que esperar os seus amiguinhos aí da da partida, né? Então começa a contar um tempo ali do lado esquerdo. Se o seu amigo não aparecer, é, você finaliza a missão, tá ok? Bem, galera, terminamos a missão, ganhamos aí mais mods corrompidos. Esses mods, como eu disse, eles não são bons. Os mods bons não são corrompidos, tá ok? Bem, estamos aí já com 22K de crédito e 50 de PL. Não gaste nada disso por enquanto. Só quando for necessário. Vamos para o nosso próximo objetivo, que é aqui dentro da nave. Na foja. Então vamos construir ele. Demorar aí 30 segundos. Bom, galera, terminamos de fabricar aqui o nosso item, né? Navegador Ascaris, eu acho que é assim o nome. Colocar aqui em partida solo para ninguém atrapalhar. Na gameplay, tá ok? Bom, galera, agora vamos para o nosso próximo objetivo que é encontrar o Vó, tá ok? De novo, direita e seleciona o objetivo. Chegamos no mapa, o objetivo sempre em amarelo, só corre, esquece os inimigos, só mata se for necessário, tá ok? Bem, terminamos de matar o Vó, né? ganhar do Vó, então vamos direto para a extração, meu irmão. Coisinha fácil, sempre se movimenta para que não morra logo no, no VOR, tá ok? Bem galera, terminamos de vencer ali o vó E chegou aí um amplificador de afinidade para mim Esse amplificador chegou porque eu criei a conta Pelo código de outra pessoa Então eu vou deixar o meu código aí Para vocês criar a conta com esse código Então vocês vão poder ganhar também Um amplificador de afinidade por alguns dias, né? Sete dias Isso vai ajudar bastante a você que está jogando aí do início, tá ok? Vamos para a nossa próxima missão. Terminamos a missão, recompensa de vó Foi muito rápido, ok? É, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, é, tenham se interessado aí pela série. Eu vou continuar, né, a série a partir de, desse momento aqui. E isso foi mais para você ver como é que funciona a série. Eu vou sempre cortar as partes e sempre mostrar as partes que interessam. Vocês vão ver onde farma. Tudo sobre esse jogo, como faz platina, como você consegue todos os off-frames e tudo de um jeito simples e fácil, coisa que você nunca viu em nenhum canal por aí e você vai ver aqui é, nesse canal, tá ok? Então, obrigado, invocados. Deixa o like, um comentário sobre alguma dúvida do jogo. Tamo junto, é nós. Não esquece também dos códigos o, do Glifo aí, né, do canal. Você chega lá, habilita e é nós, velho. Valeu, falou, fui. Obrigado por tudo Teno Tamo junto sempre.